eu pedi pra ela ver. Eu só vi a versão zoada do Quest. Aí, eu giga. Quero ver a versão que vai fritar o Note. Dá um alô aí. Tá no Note? E aí, galera da live? Tô no Note. Fala, galera da live, do Tonho. Ihu, todas as... Deixa eu ver. Uma pessoa no, na Twitch. Tá bom. Opa. Um alô pra essa uma pessoa do Twitch. Você é muito bem-vinda. Manda uns Twitch Points aí pra gente, sei lá como é que você paga. Twitch Points. Twitch Points. Twitch Points aí pra nós. É bits, bits, pô. Bitcoins? Então manda uns Bitcoins pra gente aí. Bitcoin também, mas é só bits. É esse aí, ó, Giga. É. Seja meu convidado à vontade. Nossa, eu fui pular e eu bati a cabeça ali no teto, você viu? Machucou? Não, não. Ah, então tá bom. Só um galo virtual. Se fosse o... Foi? Não, se fosse o Noob, eu não precisava nem pular, né? Deu algo de errado. Deu como algo de errado? Chifre batido. Chama de novo aí que ele não carregou, não. Pode dar join aí, eu deixei aberto. Ah, tá. Fizeram um vídeo de zoeira com o Resident Evil, porque tem uma parte do jogo lá que ele pula pela janela, ou não sei se é um movimento dele. Aí parece o cara pulando e quebrando a janela e cortaram pra um cara que tá com o PSVR, pula e dá de cabeça na... Ah, eu vi. No monitor, velho, cara. Nossa, esse jogo vai ser muito foda, velho. Porque todo mundo fala bem dele, né? Jogando no PS2, imagina no VR. É um jogo que era animal já, só que tem que ser bem implementado, né? Tem. Eu não zerei ele, mas eu espero que, assim, seja algo um pouco além do básico, sabe? Tipo, o problema são aquelas mecânicas de menu, de craft, de combinação de itens. Isso aí tem que ser, puta, muito bem feito, porque se isso aí for uma bosta, se tornar um estorvo o jogo... Que o cara tem, é um jogo que depende muito da qualidade de como você mexe. Tem texturas, as coisas aqui. É, não, esse aqui é bem feitinho, cara. Assim, eu espero que pelo menos dê pra você carregar a sua arma manualmente, em vez de apertar um botão igual ela. Não, mas isso dá. No trailer aparecia o cara puxando o ferrolho, né? Ou eu tô louco? Não, aparecia, mas era um comando pré-determinado, né? Jogo tipo Borderlands, tipo Fallout, você aperta o botão no VR e a arma carrega sozinha também. Ah, ia mudar. Nossa, é bem diferente aqui dentro, hein, Schneider? É, esse aqui é legal, cara. O Marco viu isso aqui? Viu, ele entrou aqui também, adorou. Nossa, agora tá dando até gosto voar. É, não, esse aqui tá legal, cara, esse mapa. Ele é o mesmo código, né, de avião e tal, ali de comandos e tudo, né? E, cara, parece que tá rodando melhor aqui do que no outro mundo. Ah, é? Hã? Barulhinho da bomba, é da hora. Ah, me explodiram. Ué, quem que foi? Quem que foi? Não é o mesmo mapa? Não, tudo diferente. Quer ver, ó, decola aí e vem aqui comigo, ó. Vou te mostrar o porta-aviões, o aeroporto que tem. Pera aí que eu tô esperando meu personagem querer cair no chão. Que quando ele pega e ele fica todo destrambelhado no ar, você não consegue usar o negocinho de voo lá. Deixa eu só avisar um negócio pro pessoal da live aí, velho. Já vou pra mijar. Tá bom. Cara, ainda bem que você contou pra eles. Já pensou se você vai sem falar? Eu sei que tem até um robôzinho na frente, a câmerazinha. Ué, caiu? Onde é que está? Eu tô levantando o voo. Ah, é? Ah, eu vim aqui te pegar. Ué, então você tá. Não vai poder colar? Então vai.
Ah, decolou já? Ah, já tá lá. Ah, já tá lá. Eu ia te levar justamente nesse aeroporto aí. Ah, eu caí ali na hora que você me derrubou. Ah. Ah, achei um negócio pra entrar aqui, Giga. Nossa, olha o que eu achei, ó. Túnelzão? Ah, mas esse aqui é fácil. É fácil pra você, né? Eu não vou conseguir. É, eu já bati. Ah, bati também. Mas é, não é difícil aqui, não. Esse aqui não é difícil. Deixa eu dar a volta aqui pra tentar ir nele. É bem tranquilo até aquele ali. Eu que ratei. Vim muito rápido. Nossa, mas nem ferrando que eu consigo entrar nesse túnel, velho. Dá sim, fica tranquilo que dá. Talvez com uma semana de treino até que vai. Antes disso não vai nem ferrando. Ah, bati, droga. Ah, não, esse aqui eu vou ter que passar. Esse aqui não é tão complicado, não. Não é fácil, mas também não é igual aquele lá que tem que ficar girando com um monte de coisa dentro, né? Ah, acho que eu vou conseguir entrar pelo menos, hein? É. Consegui, mas eu consegui passar. Vambora. Tá, bora, bora. Bora, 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 bora. Olha aí, Giga. Saí. Que foi? Saí, aham, Passei pelo outro lado, tá em cima de ti aí. Deixa eu de novo agora. Aqui, vou tentar de novo. Vou tentar pelo outro lado agora. Ah, bati asa em cima. Cheguei quase no final. Vai lá que eu vou te ver aí. Vem embora, vem embora. Tô indo, tô indo. Tô te vendo aqui. O que vocês estão fazendo, velho? Vem fácil, vem fácil, vem fácil. Tamo entrando no buraco. Cara, que massa, cara. O Giga chegando aqui. Nossa, vai dar, vai dar. Ué? Bateu a asa, velho. Nem vi pra onde é que... Ah, lá, ó. Nossa. Bateu a asa, eu acho. É? Putz. Vai, vou com você agora. Vamos lá, dar um respawn lá. Ô, louco, tem um preto aqui. Olha que massa, esse aqui eu não tinha visto, não. É, tem uma skin bem legal. Eu pego esse aqui sempre que ele já tá pronto aqui na catapulta. Pera aí. Pera eu. Pera eu. Aham, só tô botando a catapulta aqui. Tá pronto aí? Vai, bora. Bom. Negócio esse de catapulta aí. Não sabia da catapulta? Você deixa seu primo fazer essas coisas ou, Cássio? Opa. Ah, catapulta. Ele já é grandinho, né, velho? Não, faz mal pra saúde isso aí. Não deu, não deu, não deu, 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 bati. Eu vi. Ah, vai, vai, vamos mais uma que dá. Eu passei uma. E nesse mundo aqui parece que a bunda não fica... Ah, não, fica assim. Fica, fica assim, aham. Agora vai, hein? Agora eu tô sentindo.
Foi, passou. Linda demais. Nossa senhora. Então vamos descer aqui. Agora dá uma volta e passa pelo outro lado. Ah, quer o outro lado? É. Nossa, a torrezinha aí atrapalha, hein? Ah, bati. Ah, tá. A asa ali, eu vi que eu entrei mal já quase. É. Nossa, é gigante aqui dentro. Quando você é, tá então. Fora, né? Tem até um buraco aqui pra passar. Tem, é. Tá, escorreado. Quer salvar esse mundo aí? Vamos ver os outros? Vou salvar. É, tá. Assim que eu lembrar, como é que faz isso? Words. É Aircraft Carrier Jet, é isso? Uhum. É, esse aqui é o F-14. Tá aqui, ó. Aircraft Carrier Jet, isso, F-14. Uhum. Tá, deixa eu abrir meu WhatsApp aqui que eu salvei lá os. Não vai colocar seus mundos de terror, hein, pelo amor de Deus. O Doom não pode. Pera aí que tem um monte aqui legal. Deixa eu ver qual que é esse. Você salvou o link daquele primeiro mundo do vídeo lá que você mandou? Se por acaso salvou ele? Acho que não, né? Eu salvei todos os que eu achei legal daqueles vídeos, eu gravei link aqui. Deixa eu ver esse aqui, ó. É. Launch. Vamos ver. Será que ele vai abrir? Aí, vai entrar. Podia ter feito portalzinho, né? É que eu abri do navegador esse, na verdade, cara. Eu não tinha ele no PC. Desculpinha. Também acho, mas a gente fala, tá bom, né? É, esse não deu, não. Por quê? Não deu pra abrir de dentro do jogo, quer dizer. Tá iniciando aqui. Daqui a pouquinho pode entrar daí, Giga. Assim que aparecer o Seknoid, você é de amigo, eu vou. Carregando. Será que travou? Carregando. Alguma coisa está fazendo. Nossa, tá usando o processador absurdamente. E aí, não Meu entrou. Deus. Deixa eu ver se eu tô com... Ah, tô com o pego da minha aqui, que não deixou o processador fritar aberto. Nossa, tá demorando demais pra entrar. Às vezes tá igual aquele dia, que o servidor dá uma menteada. Será que eu entrei num público? Também não sei. Nossa, tá muito lento. Eu tô na tela de load e... Opa! Agora deu uma mexida aqui, vamos ver. Ué? Que estranho. Será que não vai funcionar esse link? Vou sair do jogo. Ai, era bom demais pra ser verdade. Deixa eu ver. Calma, ver chat travando não é novidade, não. Invite me. Eu acho que não precisava ser desse jeito, não. Olha só, deixa eu abrir de novo aqui o VR. Que casualmente não está nem mais na minha lista da Steam. Ué? Não tá na lista aqui da Steam o VR chat. Do dashboard aqui. Uai. Nossa, vamos lá, ver tudo. Aqui tá ele. Pronto.
Eu acho que tem como me convidar ali pelo navegador em vez de forçar a entrar no. No mundo. Cara, tá muito esquisito isso, cara. Ele não tá lançando o jogo. Não tá com uma instância aberta aí não? Tipo, abriu duplicado? É, deixa eu ver. Nesse mundo... Ah, não, não é não. Simplesmente o jogo não tá abrindo mais. Nem. Pera aí, já. Deixa eu dar um já volto aqui. Vamos ver se vai dar agora. Ah, tá aqui. Vamos ver se vai abrir agora o mundo. Ah, abriu. Pode joinar aí. Beleza. Nossa, é bonito mesmo aqui. Oi, você tá off aqui. Off? Vê se você consegue me evitar. Online friends, no total de ninguém. Deu, invitei. Seu invite chegou. Nossa senhora. Se eu botar no ultra, meu computador ferve. Esse é o do bafo do selvagem? Zelda Bafo do Selvagem? Não, esse aqui é uma ilha.
Nossa senhora. É, aqui tá uns 15 FPS, mais ou menos. Muda. Consegue mudar a configuração aqui, ó? Médio. Parece que melhorou. Ah, porque ele tá refletindo o mundo de verdade, ó, cara. Puta, é um espelho. Teu mic tá aberto aí, viu, Giga? Só pra tu saber. Ah, tá, fechei. É, vou ter que pôr no médio mesmo. E eu vou ter que pôr no... É. Cara, eu vou botar, acho que... É, pois é. Se eu botar no... Eu imagino a câmera ligada agora. Meu Deus. Olha, se eu botar no Ultra, eu tô a 45 FPS, usando 84% da GPU. Imagina. Não, não quero nem ver quantos FPS que eu tô. Coloquei no médio aqui, mas... Deixa eu ligar a câmera agora. Ó, que legalzinho. Nossa, liguei a câmera, foi pra 30. Eu devo estar a 30. Tá, deixa eu explorar isso aqui no médio, depois eu... Olha aí o que achou aí. Olha aí, ó. Você consegue ver acendendo? Aham. Uhum. Você vê quando eu... Ah, vê. Legal, né? Bora, vai que tem umas cavernas aí. É, realmente esse mundo aqui é muito bem feito. Bonitão. Ah, tem um farol. Farolete, será que dá pra entrar? Eu acho que dá. Ó, tem um passarinho. Ó, o passarinho roda 60 FPS. Onde você tá, Chinelo? Eu tô aqui embaixo, tem uma vara de pescar aqui. Eu achei uma raposa e um passarinho. A raposa tá dormindo. Vamos ver. Eu me acostumei com aqueles do... Os mundos dos aviões de voar. Agora eu dou pulo, aperto o botão, não faz nada. Oh, tem um passarinho aqui mesmo. Também. Será que ele vai embora? Não. Não vai embora. Ah, aqui vai ser legal de... Olha pra cima. Aqui vai ser legal de fazer foto. Você tá embaixo ainda? Tô. Ah, subi. Tô aqui agora. Eu tirar uma foto com você lá embaixo. Vai lá, tô indo. Nossa, você só um pontinho na câmera. Ah, sim, é, fica muito pequeno. Ó, oh, tem um caramujo aqui, que legal. Tá. Caramujo? Deixa eu fazer umas fotos aqui e vamos embora, vamos pro próximo. Mas deixa eu botar uma qualidade um pouco melhor do mundo. E você deixa eu dar uma... Me joguei do coisa. Do prédio ali do... Aonde tá o caramujo? O caramujo tá na plaquinha ali embaixo do negócio. Ah, nossa, tava na minha cara o bicho. Legal a musiquinha. Ah, o passarinho saiu voando. Saiu? Saiu. Assustou ele, Giga. Não, eu não. Ele já não tava mais aqui na hora que eu fui ver o caramujo. Aí eu presumi que ele saiu voando, né? Ele pode ter feito qualquer outra coisa também.
Nossa, mas é muito bonito esse mundo aqui, cara. Ah, a vara é funcional? Ou ela só roda, o molinete só roda? Eu, né? Acho que ela só roda. Deixa eu tentar. Ah, dá pra colocar também vídeo tocando, música. Deixa eu só fazer uma foto aqui dos passarinhos ali, aquele que pousa, o caramujo. Filho da mãe, levantou o voo bem na hora. Caramujo. Cadê o passarinho? Ué, o passarinho tinha pousado aqui. Ah, aqui tem um. Pô, cadê os passarinhos? Tinha um tão legal aqui. Aqui tem um. E aí, Giga, onde é que está? Eu tô aqui embaixo mexendo na câmera, tentando entender como é que funciona isso aqui. Ah, tem um negócio de piquenique ali também, né? Tem, eu fui ali. Oh, tem um esquilo aqui embaixo, ó. Um esquilo não, tem uma raposa. Cadê? Ah, a raposinha eu vi, dormindo, né? Uhum. O Cass tá aí ainda? Tô. Ah. What, o que você quer me fazer? Você precisa, velho. O que você precisa, velho? What you need, my dude? Não, não, só tava na dúvida. Ué, quem saiu?
Alô? Oi? Ué, o que que houve? Deu barulho de... Alguém saiu da... Da call? Esse barulho aqui, ó. Não escutei nada. Pumbim. Olha, Giga, tá escurecendo. Viu que tá descendo? Ó, o sol tá descendo mesmo. Olha lá, ó. Pior, não tinha reparado, não. Legal. Eu arrumei? Não. Como é que eu tiro os efeitos da câmera? Ah, que acho que deve ser isso aqui. Eu não tô te achando agora, Giga. Eu tô escondidinho aqui no canto, quase. Tô tentando... Ah, eu coloquei efeito na câmera, não sei como é que tira. Aí, ó. Me viu? Aham, tô embaixo. Aí, tirei. Achei o None aqui. Cara, olha lá a lua, cara. Nossa, agora apareceu a lua. Cadê a lua? Ô, louco, velho, o tamanho dessa lua, Schneider? Legal, né? Maior que o sol? Deixa eu tentar fazer uma foto aqui da lua. Fala, Camperb, já mostra aí, cara. Só deixa eu aproveitar essa luz aqui e fazer umas fotos. Nice. Aí, ó. Nossa, essa luz aqui tá muito boa. Podia dar pra sorrir no VR Chat, né, velho? Como é que eles não pensaram nisso? Mas é só falar alguma coisa que uma hora sai um sorriso, né? Dependendo da... É, mas é que tem que estar com o microfone aberto, né? Não saiu sorriso, não. Aí, Diego, vou fazer aqui, ó, pra pegar a lua lá atrás, ó. Aí, ó. Pera aí, deixa eu tirar o celular, então. O meu celular sai na câmera? Não precisa, não. Pera aí. Cara, tá ficando de noite, cara. Olha só. Cara, olha essa lua. Caralho. Cara, que... Puta. Que mapa bonito, cara. Nossa, realmente, quando os caras param pra fazer um vídeo pra dizer que o mundo é legal... É da hora, é porque é da hora. É porque é mesmo. E é porque é, porque é. E é mesmo. E o bagulho é porque é. É o Cid da... É o Cid de vida louca. Nossa, olha só esse mapa aqui, Giga. Que coisa legal. Bora pro próximo, senão nós não vai conseguir tirar foto de todos. Vamos. Ou quer aproveitar mais um pouco da noite? Fica aqui no piquenique, aqui, ó. Fica aqui no piquenique. Rapidinho, que a lua tá descendo. Como é que você chegou aí tão rápido? Ah, ele agachado fica muito esquisito, esse é o problema. Nossa, fica muito esquisito mesmo. Não, então é melhor ficar de pé aí. Fica de pé aí, fica de pé aí. Aí tá bom. Dá pra sentar? Dá pra sentar aqui, ó. Pera aí.
Pera aí. Aí, Giga, fica aí. Tira uma de costa minha refletindo pra lua. Pera aí. Aí, ó, o Giga tá abraçando a lua aí, ó. Top. Foi? Pera aí. Os papos esquisitos. Você não fumou, mas fumou aqui, né? Por isso que você tá achando esquisito. Aí, Giga, tá bom. Pronto. Bora pro outro? Bora, não vai esquecer de fazer lá o que seu inscrito falou. Ah, é verdade. Eu não sei se ele tá aí ainda. É... Avatar, né? Mirror, aqui, ó. Sai, câmera. Cadê? Aí, ó. É um avatar comum. Caramba, até o espelho é cheio de firula. Ah. Ah, ele se mexe lá, né? Lá em cima. Que doido, cara. Pula pra você ver. Ele é fragmentado, mas é funcional. Aham, é. Nossa, meu CPU, meu GPU aqui se foi pro saco. Bora. Ah, eu habilitei e desabilitou pra ti também? Não é local esse... Não, eu desabilitei também. Ah, então tá. Eu achei que fui eu que... Ah, deixa eu botar esse mundo aqui como favorito. Tá, com só playlist PCVR, 3. Né? Ah, sim. Imagina isso aqui no Quest. Não tem nem chance. Tá, vamos pro próximo aqui, ó. Morro de vontade de pegar um Dion VR pra minha namorada pra... Só pra jogar VR chat. Ah, velho, tá difícil de convencer a minha a botar na cabeça o negócio. É. Aí a minha eu consegui. A mulher dele. É que vocês moram junto, né? Não tem motivo pra elas querer passar mais tempo com vocês. Eu ainda namoro a minha. A gente só se vê fim de semana. Tá, peraí que todos que eu abri aqui a gente já entrou, Giga. Noite. E só vendo final de semana, eu nem quero pegar esse óculos aí. Já pensou a situação que não tá? Pornhub tem 3D também, né? Ué, tem mesmo. Mas o é branco, pô. É, pois é, dá uma escondida, né? Dá, disfarça. Pera aí, Giga. Tá, todos esses aqui que eu botei eu já... Tá. Tá, esse aqui, ó. Você vai pro portal ou eu te sigo? Ai, só tem launch. Então vai. Pera aí. Não, eu vou abrir um portal aqui, vou procurar internamente e vou dar um launch aqui. Não, vai lá, mas é fácil. Ah, vai que trava. Aqui, ó. Vambora. Caramba, esse é pesado, hein? É, 400 megas. Pra VRChat é um monte. Será que tem mundo de 1 giga? Não. Só se você fizer ele. Snap. Dead jokes. Será que a Lari tá grávida? Tá doido. Ó, louco, parece o quarto do Eleven Table Tennis. Eu também achei. Oh, e é mesmo. Ah, agora que eu vi, é do Eleven, sim. É.
Entrou, Chica? Acho que a gente não entrou na mesma instância, o Schneider. Não, eu não entrei, eu tô no carregamento ainda, pra variar. What's going on, my dudes? Eu quero ver coisas bacanas. Olha, tem um notebookzão aqui. Ah, cara, não sei por que não tá entrando, cara, o meu. Não é possível, cara. Eu quero ver a sua live. Vamos lá. Ah, quando eu ia sair do... Ó, oh, connection timeout. Eu tô ouvindo você reclamar na live ainda. Tá, então calma aí que eu acho que agora vai. Que zoado. Aí, que Giga. Aqui, velho. Não esquece de... Chegou? Não esquece de trancar a tua voz aí, né? Ah, tá. Ele fica desmutando sempre que entra no quarto. É o loft do Eleven, cara. Olha que zoado o efeito que eles tentaram fazer no espelho. Olha de longe pro espelho. Ah, assim, é? Bem bolado, né? Bem bolado, mas... Aham. Uhum. Na hora que você chega perto, ele renderiza o espelho real. É, só falta a mesa aqui, ou será que o Eleven pegou esse modelo aqui de alguém e fez a mesa dentro? Sim, tá um pouco diferente, tipo a proporção do quarto tá menor, mas... e tá mais sujo aqui também, no Eleven tá. É tudo bonitinho, tá. Mas é o mesmo padrão de quarto, sei lá. Que massa, velho, agora que eu tô vendo o mundo aí. Tá, o que interessa é, tá rolando... Tá rolando um tênisinho aí ou não tem como jogar? Mas nem não, tem mesa? Não tem mesa. Não? Não tem. Ah. Mas é o quarto do Eleven. É, sim. Não tem, não adianta. Ah, isso tá, aqui não então... tinha que ter algo aqui não, Schneider? Não era suposto? Ah, é isso aqui que tá iniciando sem parar. Eu fico vendo ele entrando em loop. O quê? O meu deu pau aqui, eu tô escutando o loop e o vídeo não começa aqui. Aqui não tem vídeo. É. Só tá cinza a tela e nem tá. Tô escutando nada. Não rolou. Agora, não sei se eu vou... É bonito, mas não tem nada. Tá, mas eu vou favoritar de qualquer maneira. Você vai avaliar mal, eu tô ligado. É bonito, pequeno e sem nada pra fazer. Nossa. 10/10. Toma. 10/10. 10/10. É chato, meu, dor de cabeça, eu fiquei mal com mal-estar. Eu queria falar que os caras não tiveram trabalho nem de fazer uma rua lá embaixo, tá? Os prédios flutuam. Sério? Sim. Devia ter colocado um PNG de 800 por 600 ali. Tá, deixa eu seguir a lista aqui. Mas o gráfico do quarto parece o Half-Life Alyx, velho. Muito bem feito. É, né? Deep Blue... Nem pensar no trabalho que dá pra fazer isso aqui no VRChat. Tá, deixa eu ver esse aqui, ó, Giga, ó. É... Fiji. Vamos entrar nesse aqui, Anderson. Olha só, dá pra mudar os arredores? Dá? Que zoado, depois você clica aqui no interruptor antes de você entrar no... Ah, peraí. Que nada a ver, velho. Nossa, muito nada a ver. Aonde? Ah, nossa, que tosco, cara. Muito tosco, vambora. Vamos pro Doom. Vamos. Esse aqui é brabo, hein? E é levinho. Qual que é o Doom? É o jogo Doom. Dentro do VRChat? Aham. Nossa, pô. Olha que legal a tela de loading. Ah, cara, o meu não abre, cara. Tá alguma coisa que tá acontecendo. Ah, agora não, abriu. Aqui também não abriu ainda não. Ainda tá no initializing. Ah, eu vou pegar a arma aqui, ó. Ó o barulho, é o mesmo barulho da arma. Tá, peguei duas aqui. Agora carregou. Ah, é multiplayer, viu? Tô aqui. Vambora? Nossa, velho. Cadê a 12?
Ah, eu acho que é lá dentro. Bora, bora. Vambora. Ô, louco, cara, é o Doom. Ó, música. Deixa eu aumentar o som aqui, porque não tá tocando música pra mim, não. Música pra mim, não. Tá? Tá tocando a música tema. Ixi. Olha lá, olha embaixo ali, cara, é a nossa foto ali embaixo. Pior, pixelizadinha, que da hora. E é em tempo real, é uma câmera. Ah, o som, eu tô ouvindo a música, mas tá muito baixo. Não dá pra ver embaixo, Tony. Não dá? Ah, é. Eu cortei o FOV ainda, né? Você já matou os bichos aí, Schneider? Porque eu não matei ninguém ainda. Não vi absolutamente ninguém ainda. Ah, mas você não tá vendo, o corpo deles no chão? Não explode? Hein? Você tá vendo o corpo deles? Tô sim. Ih, acho que bugou o mundo, hein? Ué, isso aqui tinha que explodir no jogo. Todos os corpos estão mortos? Olha lá, ó. Aqui. Olha o barulho, cara, igualzinho. Que demais, cara. Então o Schneider já foi do flat algum dia. Nossa, cara. Isso aqui eu joguei muito esse jogo. Ó lá. E multiplayer ainda, cara. Que troço doido. E com mira, né? É uma feature que não tinha no Doom original. É, então. Ih, eu tô sem bala. Tem bala, Schneider. Eu também. Nossa. E agora? Aqui, munição aqui no chão. Mas não tem pra pegar deles? Não, uai. Eu passei em cima da munição, mas não veio munição pra mim. Não tem que apontar e pegar, será? Deixa eu ver. Não, eu passei em cima. Ei, carai. E agora, Digo? Ó, peguei. Pegou a munição? É, mas não sei de onde nem de quem. Aqui achei, ó. 5. Eu peguei uma aqui. Acho que eu tava pegando munição de 12. Ah, então tá. Cara, que louco, cara. Aqui termina a fase. É uma fase só ou... Não, aqui, ó. É o shareware, né? Eu acho que ele tem umas... Algumas. Tap to continue. Respawn? Respawn? Tem que dar respawn, tem isso? Tem que dar respawn, é isso? Será? Acho que não. Acho que tem, eu saí do mundo aqui. É? Dá respawn aí. Respawn aí. Ah, daí volta pra cá daí, tá? Entendi, volta pro menu daí. Tá. Ó, tem opções aqui, ó. Custom Avatar. Dangai Avatar. Adjust Height. Nossa, cara. Ammo. Tá. Vambora. Pera aí. Meu Deus. Você já foi? Aham, tô aqui. Olha pra mim. Ô, louco! Agora sim, tá Doom, ó. Ei, acabou minha bala. Nossa, mas não acabava tão fácil assim no jogo. Cara, não. Pelo amor de Deus, tem 3 munição. Nossa, olha quantos tem ali. Agora lascou. Agora lascou, foi tudo. Acabou de lascar tudo. Pô, jogo. Me deu uma 12 aí, na moralzinha. Ah, mas pelo menos aqui eu tô matando e tô pegando coisa. A munição. Cara, eu não tô, não. Eu tenho que... Só pega as munição que eu acho pela sala, pela fase. E ainda assim, algumas não funcionam. Ah, eu peguei o keycard aqui. Tá, eu não sei onde é que tu tá agora. Eu peguei o keycard vermelha.
Ah, tô te escutando aí, ó. Aí, ó. Aí, aí. Olha quanta bala tem aqui, Giga. Aonde? No chão, em cima dos corpos. Ah, o meu não dropa, não. O meu não aparece nada em cima dos corpos. É? Aham. Uhum. Uhum. É engraçado zerado, porque isso aqui era pra explodir, cara. Mas tá bom. Será que eu uso esse key card aqui? É aqui no meio, ó. Nossa, que chacina, hein? Acho que é aqui, ó, Giga. Cadê você? Aqui, ó. Ah, eu caí do mundo. Caiu? Caí. Com o key card. Ah. Agora molhou. Ó. Agora lascou-se. E achei a... Achei a shotgun. Ô, oh, louco. Ó, oh, tá aqui a shotgun, né? O elevador não funciona pra mim. Socorro. É, mas é... Opa. Eu caí do mundo de novo. É só o... É, tinha só a shotgun em cima. Depois te dou ela. Respawnei aqui de novo. Onde é que está? Procurando um lugar pra colocar esse cartão aqui. Ó, pega a shotgun aqui, ó. Cadê? Ô, louco! Agora ficou brabo. É um desses lados aqui, ó, se eu me lembro, ó. Vem aqui, ó. Tem outro portão ali também. Aí, usou o cartão. Usou? Usou. Mas eu não tô conseguindo passar aqui, não abre a porta pra mim. Não abriu pra você? Não. Ih, tá, então o multiplayer tá bugado, Schneider. Ela tá fechada aqui pra mim. Será que spawna outro lá pra você? Vamos ver. É, eu não consigo subir os elevadores. É, esse aqui funcionou. Não tem nada. Mas aqui eu não abro, ó. Eu peguei esse keycard lá em cima. Vamos ver se spawna outro pra tu. Aonde? Foi por aqui? Eu não lembro agora. É, foi por aqui. Vamos ver. Ah, aqui eu consegui passar, ó. Abriu pra mim. É que lá precisa daquele cartãozinho que eu usei. Ele tava aqui, o cartão? Tava aí em cima. Não apareceu nenhum dos lados pra você? Não. Uh-uh. É, então tá bugado. Eu usei, abri a porta e não abriu pra você. Bugado. 9/10. Bom, depois a gente tenta de novo então, porque... Assim não dá pra prosseguir muito, não. Deixa eu salvar de qualquer jeito. Você tem 100 balas na sua arma, Schneider. Ô, louco. Vamos lá. Esse é outro, ó, que tava lá com nota boa. Será que vai entrar? Será que vai travar? Ah, entrou. Ah, bonitão aqui também. Muito bom. Nossa, legal mesmo. Empolgante. Ai, carregou pra mim. Carregou empolgante. O que tá achando aí? Leite. K,
cara, os malucos gostam de exagerar o tamanho dessa lua, né? Ó, oh, tem fast travel. Ué? Ih, eu apertei sim. Nossa, Schneider, você tem que vir ver isso, cara. Você vai tirar umas 30 fotos aqui. Aonde? Ah, apareceu se eu queria dar fast travel, eu cliquei que sim e vim parar aqui. Não me pergunte como é que chega, não. Tá, tem fast travel também. Ô, louco! Nossa! Será que vai querer tirar foto? Nossa! Caramba! Nossa, bonitaço aqui mesmo, hein? Esse mapa é... Nossa, bonito mesmo, hein? Esse aqui é 11/10, não é 10/10. É. Nossa, o Fast Travel, a gente tava lá embaixo, ó, Giga. Olha que trabalho que a gente teve. Cadê? Onde você tá? A gente tava literalmente ali embaixo, a gente tava... O cara deve ter gasto uma hora e meia programando isso aí. Meu Deus do céu, velho. Fast travel de 2 metros. Ah, fica ali, fica de novo aí, Giga. Fica aqui, ah, ó. Ah, peraí. Meditando? É, mas, bom, pode mutar tua voz aí e fica mais ou menos aqui, ó, e vira pra mim, daí aperta o menu. Sim. Isso, vira pra mim, daí aperta o menu aí. Aí, ó. Foi? Aham. Deixa ele se virar aqui. Fica aí. Fica aí. Tenta virar pra cá agora, Giga, ó. Chega aqui na água e entra em meditação. Sim. Pode ficar bem no meio aqui. Aí vira pra mim. Aí, agora entrei. Vamos ver. Vai ficar legal porque tu vai ficar flutuando em cima da água. É. Que é mago. Nem.
Pera aí. Tá. É. É. Tá bom. Foi? Uhum. Eu tô mandando mensagem aqui pra Cremosa, por isso que eu tô flutuando aí. Eu nem vi que você tava tirando foto minha. Fingindo desatento, né? Fingindo. Pra ficar... É, como é que fala? Espontâneo. É, isso. Obrigado. Fingindo espontaneidade. É. Conhece bem, né, Cass? Oi? Foi, não, isso aí já... Você acha que você tá vindo com a farinha, velho? O bolo tá pronto já. Ah, comeria um bolo agora. Aí a Tissou se lombriga, hein, velho. Eu puta, tô de regime. Mal, fome desgraçado. Bobeira só fim de semana aqui. Foda, velho. Mali mó bem hoje, tinha que comer certinho. Mas a vontade de comer doce é maior. Vamos ver, Giga, fica aí. Tá. Espontânea. Isso, brabo que eu tô hoje. Aí, agora acho que vai dar. Tem umas borboletas, ficam bem legais. Colocar umas borboletas em mim? Barboleta. É, mas é difícil pegar elas e... É, bem na hora. Não é muito fácil pegar a borboleta mesmo não, elas voam bem rápido. É, não é fácil não. Chega aqui, ó, Giga, ó. Sobe aqui, ó. Peraí. Tô indo. Cadê? Aqui, ó. Sobe. Fica aqui assim, ó. Vamos ver. Aqui? É. Olhando pra você? Aham. Um pouquinho mais pro lado aqui, só. Não. Pode ficar de pé mesmo. Mais pro lado aí. Pra cá. Aí. Aí, tá bom. Vamos ver alguma coisa aqui. É, eu nem pego teus braços, viu? Se deixar, puder deixar mais próximo do rosto. Se não vai aparecer, melhor ainda. Deixa só eu tirar um pouco da abertura aqui. Aí, ó. Vai, olha aqui. Aí... Olha pro lado, meu avatar, ele vira ou ele só olha pro lado? Fica aqui assim, ó, Giga, ó. Ele fica com os olhos e ele olha pra mim, né? Fica aqui, ó. Mas fica aqui assim, ó. Aqui, ó, bem aqui, ó. Aqui, ó, bem aqui. Isso. Aí, Giga, bem legal aí. Fica aí. Tá ficando legal. Oi. Aí, mais uma aqui. Chega um pouquinho mais pra cá aqui. Aí, ó, boa. Fica aí. Fica aí. Aí. Fechou.
Tá, vamos pro próximo? Bora. Invoca aí o poder dos magos. Deixa eu adicionar esse aqui como favorito também, porque tá... Tá bonitaço esse. Ah, esse aqui até eu vou. Eu só tinha salvado o Dudum até agora, mas esse aqui, se eu puder mostrar pra alguém algum dia... Peraí. Ah, esse aqui, ó. Vambora. Summer Solitude. Solitude é o quê? Solidão? Solidão. Cheguei na solidão de verão. Ah, legal lugar. Ai. Nossa, que vista. Que da hora esse fundo, pois é. Garela, vou lá comer um negócio e depois dormir. Então é assim tá, que você primo. Me chama agora, cara? Negócio? Oi? É assim que você me chama agora, negócio? É, então... Que isso, Schneider? Sei lá, joguei. Então tá, primo, valeu, cara. Valeu, galera. Valeu, abraço. Um abraço. Até mais. Boa noite pra vocês, bom jogo aí, até mais. Valeu, até mais. Mano, o passarinho sai ricocheteando pelo quarto, olha isso. Aham, uh-huh. Não, mas ele sai ricocheteando absurdamente se você joga forte. Cadê? Aqui, ó. Ó, oh, jogar ele forte. Aí, ó. Você cadê ele? Forte, ele sai igual forte, ele sai igual. Nossa. Aqui, cara. Aqui, cara. Joga ele forte no chão pra você ver. Vamos ver. Ele sai quicando mesmo. Ó, oh, se foi. Ah! Se foi. Subiu? Subiu? Ele deve aparecer de novo, hein? Mas ele caiu. Ah, o efeito dos vidros ficou meio 3D, né? Ficou meio zoadinho. É. Não parece dá que tá uma... no vidro o reflexo. Parece que tá no. Na sua frente, sei lá. É porque é curvado, né? Eu acho que é difícil fazer essa. É. Mas eu vou gravar esse mundo também. Ah, é bonitão, hein? Vixe. Se fosse animado esse rio aí, ficaria perfeito. Acho que não dá, né? Deve ser, sei lá, colocar um GIF. É, ou pesado demais, né? Porque eu acho que eles optaram por botar uma imagem de alta resolução, né? Porque... Cara, por que que não dá pra usar esses players desses quartos? Eu nunca entendo. Claro que dá. É só copiar um URL de YouTube, colar aqui e deu. Dá um play. Acho que só você consegue, então. Não é? Fica habilitado para meros mortais. Deixa eu ver. Ah, então é só... É, tá aqui mestre, né? É, ah, tem uma comigo. Cama aqui. Pô, tirar um cochilo aqui é perigoso, hein? Você viu aqui fora? Tem uma cama aqui, é. Nossa. Dormir aqui e acordar meio rápido é... É um caminho e... só de ir. Ó, tem quarto aqui também, ó. Tentei. Fizeram algumas paradas de passar, tipo assim, um fim de semana dentro do VR Chat junto com a galera? Ah, com certeza, e até mais do que isso. Não, tá. Isso aí eu sei. Mas eu falo assim, e cada um dormindo num quarto, alguma loucura assim, deve ser muito massa. É. O que será que tem aqui? Ó, tem uma escada aqui, ó, Giga.
É, cheguei. Eu vi aqui, tô subindo ela. Ah, não tem nada. Tem, pô. Me teleportei aqui pra porta. Legal, hein? Ah, tem uma mesinha de bilhar aqui, ó. Você tem, aqui? Tem. Que não tô conseguindo pegar? Pronto. Coloca uma ficha pra mim aí, Chelo. Tem que botar aqui, ó. Tá só eu versus sei lá o quê. Aí. Aí, ó. E agora, quem é? Opa! Será que não sou eu? Vou ver se é você. Eu não tô conseguindo, não. Ah, eu sim, é. Ah. Esse ele não trava igual o outro. Trava sim. Ó, bem certinho. Ah, agora foi. É tipo aquele lá, o Sports Bar, sabe? Eles acho que eles tentaram copiar também. Nossa, olha o tamanho dessa boca aqui. Nossa, passam duas, ó. Passam duas bolas aqui. Pior, a minha gola não deixa olhar pra baixo, eu preciso arrumar esse avatar. Tá, o que que eu fiz aí? Chegou a ver? Ó, fiz... Você derrubou uma, mas eu não sei qual. Será... O que que será esse desenho aqui, ó? Será que... Acho que é sólida, né? Ah, talvez. Bom, eu vou tentar bater numa sólida. Ó, oh, dá pra entrar na mesa, aí fica fácil. Olha aí, ó. Perfeição. Ih, você derrubou uma minha. Ah, né? É laranja, são laranjas e azuis, Tá, entendi. Então eu justamente fiz a tua. E ela ficou azul, tá vendo, ó? A mesa. É, pra ver a vez de quem que é, né? Mas relaxa que eu te volto a sua vez aqui rapidinho. Não, pode jogar normal aí. Exatamente isso que eu quis dizer. Entendi. Tem que apertar algum botão pra tacada funcionar? É, ah, tem que segurar. Tá, é, ó. Segura o gatilho. Consegui uma. Fica fora aí, Giga. Vamos ver, ó. Fica fora aí. Pera aí. Ah, mas aqui tá horrível, tá contra a luz. Mas fica, pode jogar normal. Ih, sua vez. Sou eu? Mas se quiser tirar foto aí, pode tirar. Vamos fazer umas fotinhas aqui que eu já tô com ela. Dá pra pegar isso aqui? Dá. Legal. Eu achei uma garrafa de Heineken. Achou? Hã? Sobe aqui, ó, Giga, no sofá aqui pra eu pegar lá de baixo. Pera aí. Apesar de que a luz... Acho que a luz tá pra lá. Tenta subir aqui, vamos ver. Ah, não, tá bom aqui. Tu escuta o barulho, né? Aham. Tá, fica aí. Fica aí.
Nossa, cara, é só mexer um pouquinho que muda completamente o cenário. Ah, aqui fica legal. Pega a bebida aí perto aí. Aí, ó. Segura ela mais pra cima, levanta ela um pouquinho mais pra cima. Aí. Fica aí. Aí, boa. Ah, adoro esses quartos que tem física, que as coisas não ficam flutuando quando você larga. É. É que não, acho que eles não colocam tudo porque senão consome, né? Muito recurso. Calculando física. Porque a maioria dos quartos não tem nada mesmo. Né? Vamos terminar esse jogo ali, né? Onde é que, cara, eu posso botar esse bicho? Uma mecânica para as bebidas, né? Derramado dos negocinhos, isso é tão legal. Viu que tá vindo umas atualizações novas do VRChat? Não. Vai ter isso? Vai ter umas coisas novas agora de avatar que eles vão poder interagir um com o outro. Vai poder, tipo, pegar a cauda do outro, mexer no cabelo do outro, sabe? Poder interagir. Ai, que da hora. É. Ah, galinha. Chinelo, bora terminar o jogo, né? Dá tchau pra sua galinha. Ah, não! Ué. Ih, não deu. Não deu. Agora sim. Ó, tem bebidas foi aqui. Tem, já peguei ali um whisky, ó. Agora imagina que legal, se desse pra abrir e sair algo, né? Pois é. Um dia, quem sabe. Tá, vamos terminar esse jogo aí. Sou eu, né? Cadê meu taco? É. Tá aqui. Laranja. Cara, essa é uma boa... Ah, o meu tá aqui. João... Tá, eu sou laranja, né? É. Agora não posso errar. Nossa, mano, é fácil. Nossa, ainda errei. Uma caçapa desse tamanho. Faz uma pose aí, Schneider. Não, com o taco. Ah. Na mesa. Fica escuro, né? Não sei por quê. É que eu acho que tem que bater do outro lado, tenta. Pô, ficou da hora. Não sei se é por causa do meu notebook aqui, mas você ficou bem escuro usando preto. Ah, bom. Fala que é tua vez. Cadê? Ui. Isso aqui ia ser uma boa se eu acertasse, hein? Ah. Ui, quase. Quase? Ah, olha que legal. Tem até coisas aqui de... Ah, não. Ui. Achei que era pra pedir comida. Deixa eu ver se eu consigo bater foto desses pratos aqui. Ah, dá sim. Puta, a galinha voltou. Ah, ela respawna, né?
Entra aí, galinha. Tirar uma foto da galinha comendo aí. Ah, tem uma piscininha aqui. Eu acho que é uma piscina. Só rico mesmo pra comer pão sem nada, né? Pô, é, troço sem graça. Um pão australiano feito na... Realmente não tem... Sou eu, né? É. Vambora. Cadê meu taco? Ah, tá aqui. João... Tá, laranja, laranja... Aqui tem uma laranja. Será que nós acabamos esse jogo hoje? Vamos ver. Ah, credo, cara. Muito ruim. Péssimo. Nossa, agora você me trapou aqui, hein? É, então. Não vou dizer que eu quis, mas vou dizer que eu gostei. Tudo proposital. Ué, fez a branca? Ah, não, tá ali, ó. Aqui, ó. Nossa, mas tu também não me deixa muito bom de... Por muito pouco. Nossa, começou a lagar aqui. Opa! Foi. Ah, foi? Aqui foi, pelo menos, aí não foi, não? Não, tu bateu, saiu todo de lado e não acertou a bola. Depois ela andou. Tô louco. Nossa, que lavada que eu tô levando. Mas é isso aí. Não, mas você começou me dando uma ajuda, né? Ah, pois você é. Você começou encaçapando uma pra mim. Eu, na verdade, estou com um ponto a menos. Cara, eu não jogo tão mal assim, cara. É o... Eu jogo melhor no VRChat do que na vida real. Nossa, eu sou ruim nisso aqui, hein? Ih, não foi não. Nossa, veio 10 FPS. Cara, não é possível. Não, não é possível. Ih, foi uma sua junto. Foi a foi? Branca, foi uma sua, foi tudo. Fechou todas. Será que dá pra posicionar a branca? Ó, oh, dá, ó, viu? Oh, que legal. Viu? Não, aqui pra mim ela tá no chão, tá na mesa ainda. Ah, vou posicionar aqui porque... Ah, não dá pra posicionar de novo. Então já era. Fiz cagado. Paciência. Será que ela faz efeito? Vou colocar aqui pra ela não entrar. Faz, ó. Até efeito, cara, ela faz. Ó. Oh. Nossa. Pena que eu me tranquei ali que eu queria fazer, mas tudo bem. Sem problema.
Então influencia onde for bater na bola, viu? Também tem isso. Aham. Uhum. Ah, e conforme a distância, ele não te mostra daí, né? Ah, achei legal forte. Isso. Ui, deu certo. Ih, encaçapei a preta. Aê, ganhei! Nossa, ganhei! Encaçapei a minha e a preta junto. Vamos ver aqui embaixo, só porque dá pra descer mais um lugar aqui, tu viu? Cadê? Não, onde você tá? Aqui, ó, desce aqui a porta. Ah, dá pra descer mais um andar. Ah. Achei aqui. Aqui no caso não. É. É um cinema? É. Ué. Um cinema sem nada pra sentar ou deitar. Pois é, né? Só o chão. É, tá bom. Nossa, coloca a cabeça aqui pra fora da. Ah, já sabe aqui. Não, tô aqui. Onde? Coloca a cabeça na parede e olha pra baixo. Tem um castelo ali. Um castelinho rosa, a casa da Barbie, sei lá o que é aquilo. Aonde? A direita aqui. Ali embaixo, é com... Nossa, onde é que será que é isso, né? Então? Um castelão no meio da cidade, assim. É. E agora como é que sai daqui? Ah, tem que apertar o botão. Tá. Vamos ver se aqui tem alguma coisa mais pra ver ou pra fazer. Que exploremos tudo. É, né? Eu gosto de ficar enfiando a cabeça nas paredes, ver se eu acho uns easter eggs. Tipo aquele quarto que eu achei da outra vez, macabro. Uhum. Ah, o quarto é alemão, pelas coisas escritas. Não sei, não tá brilhando foto nenhuma aqui pra mim. Vamos fazer uma aqui do fundo aqui, ó, Giga. Chega aqui, ó. Ou aqui, ó. Acho que aqui é melhor, ó. Aqui é melhor. Aqui assim, na ponta ali. É, mas aqui a luz tá... Não, acho que dá. Deixa eu mexer no zoom aqui. Aqui, deixa eu mexer na abertura. Aqui, tá. Aí, ó. A mão tá pra dentro da gola. Opa. Aí, ó. Aí, boa. Tá. Vamos próximo. Vamos. Ai, o próximo é meu saideira. Peraí. É, deixa eu abrir aqui a listinha. Esse aqui já foi. Aparentemente, ricos também gostam de deixar fotos de babosa no chão. Aqui, ó. Home of the Highlands. Esse aqui a gente já fez. Ó, esse aqui. Vamos nesse aqui que tu quer mandar pro teu amigo lá, ó. Pro café? Uhum. Aí já grava pra ele. É. Tem como gravar com a câmera do VRChat, né? Só foto, né? Tem como... O que é essa stream câmera? Ela não grava, não, né? Não, ele bota a visão da câmera na janela do jogo, sabe? Ó,
Vambora. Você tira umas fotos legais, então, pra mandar pra ele. Uhum. Café LeBlanc. Que é isso? É um anime ou qual é que é? É tanto anime quanto um jogo chamado Persona. Ah. Ok. Vai, entrei. Entrei. Pô, a entrada já tá bonita, hein? Nossa, ela tá dando Simpsons lá. Sério? Tá passando Simpsons? Uhum. Ah, tá. Porta não abre, porta não abre. Aê, faz um café pra mim, velho. Cara, o nível de detalhe. É, esse aqui é muito bem feito, né? Não, e é idêntico ao do jogo. Tudo posicionado exatamente no mesmo lugar, as maquininhas de café. Ih, derrubei. Pô, já tá fazendo bagunça no... Existe como pesquisar um avatar pra trocar o do avatar do jogo? Eu acho que dá sim, aham. Uhum. Lá na busca, será que não dá? Deixa eu ver. Meu botão de busca não funciona, velho. Eu não entendo por quê. Ué? Eu clico em search e ele não abre nada pra digitar. E essa figura aqui, o que que faz? Você fala no jogo ou você quer saber a história dele? É, a história dele é o... Ele é o dono desse café e, tipo, ele não é nada do personagem. Ele é, tipo, amigo do seu pai. E aí você vem morar aqui pra fazer o seu colégio, seu colegial nessa cidade. Entendi. Tira uma foto aqui com ele. Aí, ó. Peraí. Fica legal. Agora daqui, ó. Peraí. Nossa, fiquei preso aqui. Aí. Uhum. É, os detalhes desse cenário aqui é incrível. Nossa, tá quebrando tudo. Tem a panela de... É, tá caindo tudo, Tem um quarto aqui em cima também. Ah, é? Que não foi feito aqui. Ah, tem, foi feito. Sobe aqui. Tem que clicar pra entrar. E aqui é onde o personagem mora mesmo, onde ele dorme e tal. Entendi. Deve tá cheio de easter egg aqui que eu ainda não cheguei. Ué, Jake, tu tá na pontinha dos pés, será que tu não tá no seated mode, ou tu tá sentado, qual é que é? Não, o jogo ele fica... Ele aí, não agora... fica coisando, minha... Quando tu mudou ali, ficou melhor. É, eu coloquei no seated, mas eu não tô, né? Não, tá na pontinha do pé ainda. Aí. Segundo... É, segundo... mas é verdade, tem 1080. Agora tá certo. Tá certo, aham. Agora tá certo. Vamos fazer, vai mais pra trás aí. Dá pra sentar aqui? Não, então eu sento na vida real. É que ele senta, ele fica todo errado esses avatares do Ready Player Me, né? Ah. Não dá. Fica aí, tá bom. Tira uma sim. Tem coisas aqui pra... Vai. Peraí, vou pegar as coisas de trás aí, ó. Peraí. Uhum. Pô, podia ter a gatinha dele aqui. Quer ficar... Vamos bater foto pra aparecer esse negócio aí, ó. Aí, ó. Pera aí. Não.
Ó, oh, tem um videogame aqui, ó. Tem. É um Atari? Não, não, que não é nenhum real. Que não é nenhum real. Não é real. Comprido assim, não tem. O controle parece ser do Nintendo 8-bits. Até o aparelho também. Nintendinho, né? Parece muito com o Nintendinho. Só que o Nintendinho tá vermelho, né? Não sei se tinha algum Nintendinho azul. Não, não. Nossa, e o vermelho era o Famicom, né? Era o japonês. Fica do lado aqui, ó, Giga. Consegue abaixar aí? Aí. Aí. Peraí. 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 Ah, não dá pra pegar? Dá pra interagir, dá pra pegar o bonequinho. Tu tá com o mic aberto, viu? Só pra te lembrar. Aí, chega mais pro lado aí. Aí. Pera aí. Chega mais pro lado aqui, mais perto do... Aí, ó. Boa. Ficou bom. Depois você manda, você consegue mandar essas fotos hoje ainda? Claro, pô. Te mando sim. Beleza. Ah, essa parte aqui não tem acesso no jogo. Essa parte aqui de trás. O jogo ele tem visão, a câmera travada, então você só olha. A câmera do jogo fica posicionada aqui, né? Você vê o quarto só daqui pra lá. Ah, isso aqui então é. Vamos dizer que o cara tomou liberdade artística. Provável. Ai, tá tocando música do jogo. Agora que eu fui. Nossa, tá muito baixo as músicas no meu. É, parece meu um. Achei que era uma Nora Jones da vida, mas não é. Tu acha o botão de menu de volume? Ó, aqui tá tocando alguma coisa. Tem os botões de interação, vai aparecendo os diálogos aqui, algumas coisas que você aperta. Aperta aqui no espelho pra você ver. Acho que foi no espelho que apareceu um balãozinho de fora. Porra, velho, eu tô dentro do Café Leblanc, mano. Não boto fé. Mas é... Eu não entendi só se isso aí é o quê? É um anime ou é um filme? É um anime e um jogo. Um jogo. Anime e jogo, é os dois. Uhum, uhum. Aí, fica aí, Giga. Olha pra cá. Vamos ver, fica aí. Ah, tá bom. Vamos pra essa... Ó, vamos só fazer mais esse aqui, Giga, ó. Eu já te libero também. Vamos ver esse aqui, ó. Eu acho que eu tô meio engatilhado aqui. É... Deixa eu adicionar esse aqui como favorito também. Ah, é. Schneider, você saiu já? Não. Entra no banheiro aí. Nossa, você precisa tirar uma foto disso aqui também. Nossa, que... Ô, louco, bicho! Olha aí, ó. Nossa! Só mais uma foto desse cara aqui, por favor. Eu tinha visto no vídeo mesmo que tinha essa parte. Pera aí. Oxe, onde que eu sentei? Nossa, eu sentei lá em cima. Eu sentei no alto-falante.
Pera aí. Deixa eu pegar mais aqui, ó. Que figuras, cara. Pera aí. Tá. Aí. E uma última aqui no, na cela. Daí acaba já. Mas onde é que é essa cela aí, cara? Posso explicar isso aqui? Entra numa brisa lascada. Isso aqui é onde tem os sonhos dele. Pera aí. E como todo bom anime, não pode ter duas. Faltar duas meninas criança, né? Duas loli. É. Pera aí. Nossa, a cadeira é muito grande, tô tentando fazer ele aparecer junto com vocês. Aí. Pera aí. Aí. Pronto, isso aí. Pode colocar o outro mundo. Eu esqueci que eu tinha visto isso aqui no vídeo. Daí eu falei, cara, será que dá pra entrar no banheiro? Eu cliquei ali e vim parar. Pois é, eu lembro disso aqui também. Aí, ó. Vambora. Para onde estamos indo agora? Gaining Crust. Ah, não. Isso é uma dica. There. Ah, esse aqui é bonitaço também. Nossa. Um metrô abandonado? É. 10 mil anos futuro? Eu assisti essa série quando eu tinha Sky. Tá com soluço hoje, amiga. Ainda, velho, você não tem noção. Eu tenho soluço uma vez a cada ano, praticamente, mas quando eu tenho, dura uns dois dias. Caramba, o que é isso aqui? Bonito aqui, né? Deixa eu salvar esse mundo também. Caramba, será que é gigantão ele? Eu acho que é. Aí, ó, vamos fazer uma foto aí, Giga. Cadê você? Tô aqui. Aqui, não, fica ali dentro, fica ali dentro. Lá dentro mesmo. Pô, eu vi com o Doc, você não sai nas fotos. Sai nas fotos. Nossa, peraí que... Primeira vez eu vou ter que mexer na exposição aqui. Só um segundo. Tá, mexe aí. Aqui, ó. Tem uns cogumelos crescendo aqui dentro, velho. Aí, ó. Vai lá. Mexeu? Mexeu? Aham. Já viu aquela série? Aquela série? Que tinha TV fechada? O mundo 10 mil anos sem ninguém. Não lembro, cara. Tinha um monte de programa assim. 10 mil anos sem a humanidade. Não lembro como é que era o nome da série. Aí. Fica mais pra cá, ó. Vem mais pra cá, pra esse lado aí agora. Pra esse lado aqui, aí, ó. Ó, pulei. Fechei o microfone. Nossa, cara, que lugar bonito, cara. Que nada, tira uma fazendo um polidense agora. Aí. Eu tive que diminuir demais a exposição. Primeira vez, cara. Ele tem um. Esse mundo. Opa! Claro, né? É, esse mundo tem um negócio meio.
Pera aí. Cara, que mundo bonito isso aqui, cara. Nossa. Bonitão pra caramba. Ó, tem até água aqui no meio. Vem ver. Vamos ver, olha pra cá. Aonde? Ah, é, realmente, é. Realmente. É um ambiente inteiro, como é que fala? E aí, foi pra onde? Ah, lá. Nossa. Tô explorando aqui. Vendo se tem algo a mais. Acho que não. Não? Não. Eu sei que foi aqui que eles gravaram aquele curta-metragem que ficou bem famoso no VRChat. Foi exatamente aqui. É um curta-metragem, é. É, não tem nada não. Essas torres ao fundo, elas ficam flutuando. Ah, bom, ali dentro já é bonito o suficiente. Tá, vamos pra última então aqui. É, esse mundo aqui a gente salvou ele? Não, tá, já salvamos ainda não. Eu salvei. Salvou? Aham, primeira coisa que eu fiz. Tá, agora temos esse outro aqui. Nossa, é bem claro aqui, velho. Chega a doer o olho com as partes. Você tá dentro do metrô? Não. Tô aqui fora. Home of the Highlands. Ah, você tá aí no meio. Vambora? Abri o portal aqui. Vou abrir. Cara, eu configuro pra sempre iniciar com o microfone fechado nos mundos. Eu acho que o teu não tá com essa opção aí. Não, com certeza não. Toda vez que a gente tá no mundo, ele desmuta. Lá nas configurações tem. Nossa, esse aqui é legal também. Na foto do mundo já aparece duas belas mulheres. Deixa eu abrir as configs aqui. Settings. Fala, nós, MD se... Dalino. Mic default aqui, pronto. Isso. Casita na árvore? É, esse aqui também é bonito, esse lugar. Pois é. Olha a montanha ali descendo água. É. Que isso? Ah, é o espelho. Nossa, deixa eu desativar a câmera. Nossa. Nesse mundo aqui, porque tá. Tá pesando. Olha, tem um camarão aqui na... tem um camarão aqui na água. Deixa eu ver. Você pegou o camarão? Uhum. Ei, rolou pra baixo agora. Ih, rolou o camarão. Nossa, dá pra entrar aqui, hein? Tá, é esquisito. Vamos ver, aqui tem um negocinho de... água aquecida. Ah, é aquele mesmo camarão que a gente achou no outro mundo. É, aham. Uhum. Meu Deus, como é que sai da água aqui? Ah, tá. Vamos fazer uma foto com esse camarão aí. Vontade de comer camarão. Ih, eu joguei camarão.
Tentar pegar a cachoeira de fundo aí. Sobe aqui, ó, na... Nessa pedra aqui, ó. Aí, ó, velho. Ah, peraí que eu tenho que arrumar a exposição que eu tirei da outra lá. Peraí. Ah, tá ficando de dia, Schneider. Tá? Tá. Mas não tem sol, como é que tá ficando de dia? Vai, olha pra cá, ó. Pô, essa música eu já tinha escutado antes. Já. Aí, ó. Vai pra cá. Roberto. Tu não entrou lá? Pra variar a lanterninha do Unity aqui. Ah, ilumina mesmo, cara. Que legal, efeito de iluminação. Ilumina? Dela. Eu ajeito, já tô indo lá, tá? É, cara, quem julga o VR Chat sem jogar não sabe o que tá perdendo, na moral. É, cara. Eu sempre escutava o pessoal falando e a minha experiência foi aquela, né, de ter entrado uma vez rapidinho e tudo visto um monte... bagunçado, menu louco. É, um monte de criança enlouquecida, gritando, um avatar, um é louco que o outro. Apesar que eu não vou mentir não, que eu gostei dessa parte também. Meu rolê com as crianças foi da hora. Nossa, essa mesa aqui tá bonita, hein? Ah, a escada é suspensa, cara, que legal. É? Ela é presa por uns ferrinhos. Ai, ah, esse bonequinho que eu já vi em outro mundo também. Essa desgraceira aqui, ó. Ok. Ah, é. Essa desgraceira. Nossa, salame, pão, bisteca, caneca de hidromel. Fica aí, Gigão, velho. Mas acho que aqui a luz não tá boa. Não dá pra sentar, né? Não. Não. Tô muito torto aí. Deixa eu pegar esse boneco louco aqui. Ah, aqui era onde a gente tava. Louco, aqui em cima tem coisa também. Aonde tá? Ah, lá em cima. Ó, oh, dá pra subir mesmo, né? Tem até um camarão aqui em cima. Sério? Aham. Uhum. Onde você tá? Exatamente no telhado, no lugar mais em cima do telhado. Você subiu pela outra escada aqui. Ah, tem um vidro aqui. Lá no fundo, lá. Lá embaixo, chega. Tem uma outra escadinha ali. É, desce e vem pulando aqui. Tem uma outra escada ali que tem uma cama ali no segundo andar. Aí, ó. Ó, lá tem um... Tem um camarãozinho ali. Fica aqui, ó, Giga, vamos ver, ó. Aqui, ó. Aí, olha. Tirou? Pra cá, Giga. Olha pra cá.
Ah, agora tá escurecendo. Ó, oh, tem coisa pra lá também, ó, Giga. Olha aqui, ó. Eu vi a escadinha aqui. Nossa, é grande pra caramba isso aqui. Olha, tem uma fonte termal ali. Tem? Nossa, olha o tamanho da lua lá. Eu falo que os caras exageram no tamanho das luas. Ah, tem mais... mais mapas aqui. Nossa, tem um aqui que ia dar um wallpaper legal. Eu acho que eles deviam fazer um celular dentro do VRChat. Em vez desse menuzão, um celularzinho ia ficar mó legal. É, vai mudar também os menus com essa atualização nova aí, mas... acho que não vai ter nada de muito especial. Mas imagina que legal, você tira seu smartphone, nele você consegue tirar foto, ver o social, mudar o avatar, tudo num smartphone, tá ligado? Que é igualzinho essa câmera aqui que já tem. Ia ser legal mesmo. Aí, ó, Giga, agora eu consigo tirar foto, ó. O cara comprou um spot solar. E ela funciona? Tem uma que a de lá funcionava. Funciona? É iluminação dinâmica? Move ela pra fora. Vê se ela é, vai, sim, vai, ó. Tô vendo iluminar. Sombra aqui, ó. Tô vendo sombra. Não, top. Deixa eu ver aqui, ó. Aí, ó. Fica mais pra cá. Aí, ó. Ah, eu posso largar ela, ó. Cara, isso aqui é um sonho de qualquer fotógrafo, isso, cara. Não, vou tirar uma foto disso, pera aí. O cara não tem... não precisa de assistente? Não, pelo... flutuando. Ah, passa umas estrelas cadentes no céu. Ah, é? Aham. Tô desatento olhando para as estrelas, Schneider. Desatento. Olha, vira o corpo para cá, ó. Olha para mim aqui. Aí, ó. Aí, fica pra aí. Você ou pra... Isso, agora olha. Isso. É que assim, ó, Giga, ó. É, não, para esse lado. É que assim, ó. É, a gente nunca olha para fora da foto, a gente sempre olha pra dentro da foto. Então, se eu tô batendo a foto aqui, ó, e eu boto ela mais pra cá, sempre olha mais pra cá, né? Se eu boto ela mais pra cá, tu sempre te vira mais pra cá, entendeu? Ó, então se eu botar aqui, ó, isso aí, tu tem que virar mais pra esse lado aqui, ó. Aí tu olha pra dentro da foto, né? Nunca pra fora da foto. Entendi. Aí, ó. Aí pode ficar aí que eu faço a composição aqui. Aí, ó. Tá, gostei disso aqui. Cadê? Aqui. Vem comigo. Acho nada, eu preciso sair aqui, mano. Minhas pernas tá moída. Tá, beleza, cara. Mas valeu aí pela companhia. Ah, foi massa demais. É, também tem mais uma meia dúzia ainda pra olhar, cara. Tem o do Mario Kart. Não quer olhar do Mario Kart, saideira? Ah, não aguento, mano. Tá, eu te espero, então. Hoje eu peguei meio pesado. Não, se quiser pode ir lá, pô, depois eu vejo. Tá. Mas se não, espera que eu vou com você amanhã. Tá, não, amanhã continuamos, então. Eu acho que eu tô com canelite, tá ligado? Daí eu... Canelite? Eu saio pra correr e tá ferrando minhas pernas. Nossa. Canelite, isso eu nunca vi. Eu acho que é esse o nome. Aí, ó, fica aí, de tentar pegar da lua lá. Ah, nossa, a lua tá muito grande. Ah, tá complicado. Não tem como pegar daqui. Pera aí. É que eu posso largar aqui?
Aí, ó. Aí, ó. Vamos ver aqui. Fica aí. Pera aí. Pera aí. Nossa, cara, ela tá muito grande. Eu acredito que eu não consigo pegar ela no quadro. Tão grande que ela tá. É, não tô conseguindo. Mas é isso aí, cara. Valeu. Nossa, olha o tamanho disso. É, ela tá gigante, cara. Valeu, mano. Valeu. Abraço. Até amanhã. Até minha. Fui. Valeu.
Tudo certo aí?